pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e o vídeo de hoje, galera, vai ser aqui mais um vídeo de respondendo os inscritos, né? Respondendo perguntas que alguns de vocês deixaram aí embaixo nos comentários do vídeo que eu fiz, né? Pedindo pra vocês deixarem perguntas. Peço desculpas, eu não vou responder todas da outra vez, né? Primeiro, no caso, o segundo vídeo respondendo perguntas que eu fiz, que foi especial de 10 mil inscritos. Eu respondi mais de 80 perguntas, deu muito trabalho e dessa vez, né, eu falei que eu ia responder as perguntas mais interessantes ou as que eu não tinha respondido nos outros vlogs. No caso, nos outros vlogs não, que o primeiro respondendo não foi vlog, mas eu responderia as mais interessantes e as que eu não respondi no outro vlog lá. Eu tô aqui em pé com o microfone aqui, ó, tô olhando pra baixo pra olhar minha câmera ali, porque, sei lá, eu quero pegar um ângulo diferente e vocês aproveitem e ver como é que é meu microfone. Esse aqui é o papo filter que eu fiz, papo filter caseiro mesmo. Esse microfone aqui é um Samsung C01, beleza? Então, sem enrolação, vamos lá para as perguntas, galera. A primeira pergunta, cara, é muito boa. Acho que foi uma das melhores perguntas que teve aí. E é uma pergunta que... é uma coisa que eu sempre quis falar, mas eu fiquei meio assim de fazer um vídeo só por conta disso. Que é a pergunta do Trevor do GTA. Bom, a pergunta dele é a seguinte: gostaria de saber o que você acha de quem usa Adblock. Bom, pessoal, vamos lá. Primeiro, né, Adblock, pra quem não sabe, é um programa que você usa pra bloquear propagandas de qualquer tipo. Seja no YouTube, Facebook, Twitter, aquelas propagandas que aparecem nos cantos dos sites, né? Ou então, propagandas do YouTube, essas de que levantam nos vídeos, ou essas aí de 5 segundos que aparecem antes ou durante o vídeo. Então isso é Adblock, você pode bloquear essas propagandas pra não te encher o saco. Porém, a pergunta aqui é o que eu acho de quem usa Adblock. Por quê? O que eu acho? Porque, infelizmente, muita gente não sabe, outras sabem, mas preferem continuar usando. O Adblock, você acaba tirando o pouco que um youtuber ganha. Porque, pra quem não sabe, um youtuber ganha com propagandas. É muito pouco, tipo, poucos centavos mesmo. Então, a pessoa que usa Adblock tá meio que tirando o ganha-pão do youtuber. Porque aquela propaganda de 5 segundos, ou aquela que sobe, é tipo, 5 segundos é pouca coisa. Propaganda de televisão dura 5, 10, 15 minutos, ninguém reclama. Então essas propagandas de 5 segundos, vocês clicando lá, vocês estão ajudando muito. Por mais que sejam poucos centavos que no caso eu ganho, vocês ajudam demais. Por exemplo, eu tô fazendo a média de 360 mil visualizações por mês. E somente 64 mil, mais ou menos, visualizações são monetizadas, no caso é o que eu ganho, tipo, desses 300 e poucos mil, 60 mil visualizações me renderam um lucro, ou seja, tipo, isso é o que? Menos de um quarto, é muita pouca coisa, muita pouca coisa. Então, eu queria fazer um pedido, tipo, não é obrigado você fazer, não vou ficar com raiva se você não fizer, beleza? Se você curte meu conteúdo e quer me ajudar, aí no Adblock tem opção, você clicando nele tem opção. Se você for na minha página aqui, no meu canal no YouTube, você tem a opção de desmarcar pra esse canal, algo assim. Eu não sei porque eu nunca usei Adblock, eu só... já usei há muito tempo, antes do YouTube começar a ter esse negócio de lucrar com o YouTube. E então, acho que tem essa opção, você vai no canal das pessoas que você gosta, não só no meu, pode ir em qualquer canal aí que você gostar. E lá tem a opção de você, tipo, desativar o Adblock pra essa página. Assim você vai estar me ajudando e vai estar ajudando outro youtuber que você gosta e quer que ele continue fazendo vídeo. Porque eu faço vídeo porque eu gosto, tipo, não é por causa do dinheiro. Até porque eu fui começar a ganhar algum dinheiro no YouTube com mais de um ano de canal. Ou seja, nisso já tinha mais de 200 vídeos postados, hoje eu tenho quase 900 vídeos postados. Então, eu faço porque eu amo mesmo fazer isso. É uma coisa que me ajudou muito, porque eu era uma pessoa muito tímida e o YouTube me ajudou muito a tirar essa timidez. E cara, vocês me dão motivos, né? Vocês me apoiam bastante, por isso que eu continuo postando vídeo, beleza? Beleza, essa pergunta foi, acho que a maior das que eu vi aqui pra responder. E vamos pra próxima, galera. O Paulo Júnior falou o seguinte: vi que você tem uma guitarra e um violão ao fundo. Toca há quanto tempo? E qual o seu estilo musical favorito? E falou ali os estilos que ele curte e tudo mais. Valeu, valeu, Paulo. Bom, sim, eu tenho uma guitarra e um violão aqui atrás de mim. Tá aqui, ó. Isso aqui atrás de mim, ó. A guitarra tá ali. E eu já toquei em uma banda cover de Nirvana. E violão, eu gosto mais de violão do que de guitarra, pra ser sincero. Guitarra, eu não sou muito bom de solar, então eu gosto mais de guitarra base. Na verdade, eu gosto mais de tocar bateria, mas como não tive dinheiro e também meu quarto não pode ter uma bateria, porque ia fazer muito barulho para os vizinhos e tudo mais, um dia eu sonho em comprar uma bateria eletrônica daquelas que eu posso pôr o fonezinho, headset e não atrapalhar ninguém.
Meu estilo favorito musical, eu sou bem eclético, mas um eclético puxado pro rock. Por exemplo, as minhas bandas favoritas são bem misturadas. Eu gosto de The Killers, que é indie rock, The Cookies, que é um indie rock com indie pop, mais ou menos, System of a Down, Red Hot Chili Peppers, enfim, essas são as bandas do estilo que eu curto. Hoje em dia eu tô mais pro indie rock, mas eu curto bastante quase todos os estilos de rock, né? Rock, heavy metal, essas coisas assim. Não sou muito chegado a black metal, death metal, essas coisas de gutural e tudo mais. Então não escuto muito, mas o resto aí eu curto bastante. Mas eu escuto pop, hip hop, vários estilos, cara, eu sou bem eclético, beleza? O Sir Memo, o Pedro Henrique, o Lucas Gameplay e o Diego Oz perguntaram onde eu moro. E o Pedro Henrique também perguntou qual é o meu nome. Beleza, meu nome é Juan, pra quem não sabe, prazer, Juan. E onde eu moro é uma cidade que se chama Juiz de Fora, que fica em Minas Gerais, mas ela é bem mais próxima, assim, né, de uma cidade conhecida, do Rio de Janeiro. Ela é mais ou menos 2 horas, 2 horas e meia, às vezes até menos de carro, beleza? Então é Juiz de Fora, Minas Gerais, minha cidade. O Abreu Gamer, o Datcraft, o João Vitor Almeida, o CC Gameplays, o Myros Gamer BR e o Vinícius Gamer perguntaram qual a minha idade. Um salve pra todo mundo, né, o Vinícius pediu um salve, mas tô aproveitando mandando um salve pra todo mundo e um salve pro pessoal que eu respondi antes dessa pergunta, beleza? E a pergunta do Vinícius e do João Vitor eu não vou responder aqui nesse vídeo, porque eu já respondi no outro vlog. Então quem quiser conferir, né, tá na descrição aí, os outros respondendo perguntas, beleza? Respondendo inscritos, no caso. Bom, eu tenho 24 anos, não sei se parece que eu tenho menos, parece que eu tenho mais. E é isso, eu tenho 24 anos. E emendando aqui na pergunta do Abreu, que ele perguntou se eu já tirei a carta de motorista, né? Aqui a gente chama de carteira de motorista. Não, cara, eu não tive essa oportunidade ainda. Até porque, sei lá, eu não tenho dinheiro no momento. Já até tive pra tirar a carteira, mas eu preferi investir no canal. E eu também não tenho carro. Eu quero tirar a carteira mais quando eu estiver próximo de comprar um carro, quem sabe. Ou talvez, sei lá, ano que vem, esse ano, caso eu consiga juntar uma graninha aí, eu tiro a carteira, beleza? Então é isso, galera, vamos pra próxima pergunta. O Matheus Nunes e o Vitor Sodré perguntaram como é que eu conheci os meninos, né? No caso, o Panda, o Felipe, o Max e o Quinhones. São os que gravam comigo no PC. Pra quem não sabe, eu tô gravando também no Play 4 agora. Eu jogo com Carteiro, com Marvilas, joguei com o Zé, Eligios, moleque, tudo aí. E de vez em quando eu vou trazer uns vídeos com eles aí pro canal. Uns vídeos, brincadeira. De vez em quando eu vou trazer uns vídeos com eles no canal, beleza? Mas respondendo a pergunta dele, né, como é que eu conheci os moleques, tipo, o Panda já é meu amigo de muito tempo mesmo, pessoal, aqui da minha cidade e tudo mais. Eu conheço ele tem uns 4, 5 anos já. Então, tanto que ele, quando jogava comigo, não tinha canal, meio que eu que incentivei ele a criar canal, eu que fui enchendo o saco dele. Ele já tinha ideia, mas ele nunca criava, e enchi o saco, ele criou. O Felipe foi meio engraçado, que foi um dia, eu tava saindo do Twitter, tava indo dormir já, e o Igor, né, 3K, acho que vocês conhecem, ele joga com o David Jones, ele mandou no Twitter falando que ia jogar CS e tal, e quem tivesse online pra entrar. Já era um pouco tarde já, e eu entrei. Aí, tipo, ele me pôs numa conversa. Sim, eu conversei com o Igor 3K, uma conversa no próprio chat de voz lá da Steam. E o Felipe tava lá, e foi assim que a gente conheceu. Eu joguei com eles lá, né, um joguei um pouco de CS, e adicionei o Felipe e tal. Depois de um tempo, a gente começou a jogar, tipo, GTA, no caso, a gente joga até hoje. O Quinhones foi, meu canal era bem pequeno, ele comentou nos meus vídeos e tal, falou que também jogava, e como eu só tinha o Panda, o Felipe pra jogar, e nem sempre eles jogavam, eu convidei o Quinhones pra jogar uma vez comigo, e até hoje a gente joga aí. E o Max foi basicamente a mesma coisa, ele comentava basicamente todos os meus vídeos, ele assistia e tudo mais. Daí, depois de alguns meses, eu vi, pô, o cara é gente boa, tem um canal maneiro e tudo mais, vou convidar ele pra jogar. E eu convidei ele, beleza? E foi assim que eu conheci os moleques. O Renan Bittencourt e o Enzo Lonerdon perguntaram o que eu faço quando eu não tô gravando o vídeo. E um abraço aí, o Enzo, ele, eu não sei se ele mora nos Estados Unidos, mas ele é de outro país e ele acompanha o canal. E diz ele que tá aprendendo português graças a mim, e isso é muito legal, cara. E bom, o que eu faço quando eu não tô jogando, tipo, é ou editar vídeo pra eu postar, né? Minha internet é muito lenta, então tem que editar bem antes pra postar bem antes pra dar tempo do YouTube upar. Meus vídeos demoram em média de 4 a 8 horas pra upar, beleza? A internet é muito lenta. Mas é isso, ou eu tô editando, ou eu tô na faculdade, ou eu tô estudando, ou eu tô com minha namorada, beleza? Essas são as coisas que eu faço. Não tem nem muito tempo pra jogar jogos diferentes por conta disso, meu tempo é bem corrido. O Pablo e o Lucas Barbosa Alonso perguntaram por que eu gravo basicamente todos os vídeos sem camisa. E um salve aí, Lucas, pedi um salve aí, então um salve pra você, mano. Vocês estão vendo aqui em cima que tem um ventilador ligado, e eu tô de camiseta, daqui a pouco eu vou estar suando, porque tem uma luminária na minha frente. Meu quarto, ele é muito, muito quente. Por quê? Eu tenho que fechar o quarto todo, porque eu moro de frente pra uma rua. E por isso que eu gravo basicamente à noite, porque de dia é muito barulho aqui. Eu moro, tipo,
em cima de um ponto de ônibus, na frente de um ponto de ônibus. E então, em a rua não passa tanto carro assim, mas quando passa é uma barulhada porque eu moro em frente pra rua. Minha janela é bem de frente pra rua. Então eu fecho o meu quarto todo, tipo, todo mesmo, não tem nenhuma gretinha na janela aberta, todo totalmente fechado. A porta também eu fecho. Então, como eu não tenho ar-condicionado, eu deixo o ventilador que tá aqui em cima ligado. Então esse é o motivo que eu gravo quase sempre sem camisa, porque se eu não gravar sem camisa, eu morro ou fico suando igual uma cachoeira. Por isso todo vídeo eu falo que vocês devem estar me vendo suando e tudo mais, beleza? Bom, vamos pra próxima pergunta. O Lourenço Portela perguntou o que eu acho... Não, se eu acho que o sucesso do GTA vai ter uma relevância maior que o de Minecraft. Um dia eu já chegou. Cara, maior que Minecraft eu acho que não. Minecraft ainda é muito forte, tanto que se vocês forem ver os maiores canais, não só do Brasil, mas acho que do mundo, eles gravam Minecraft. Tipo, do Brasil tem o Rezende, o Authentic, o Tasercraft, tem o Amenic, que são canais que fazem mais de 80, 90 milhões de visualizações por mês e são canais de Minecraft, além dos outros canais gigantescos aí de Minecraft que tem e pegam bastante visualizações. GTA tem muito canal bom que faz muita visualização, por exemplo, tem o Zeal, tem o Lipão, o Drez, acho que não grava mais, o Patife também não, mas eles gravavam. O Montalvão grava Minecraft e GTA, então pega bastante visualização também. Mas eu acho que não vai ter uma relevância maior, não por enquanto, né? Não sei daqui a alguns anos, quando lançar, por exemplo, GTA 6. O José Henrique Nascimento perguntou como que é ser youtuber e como eu conheci o Zeal e o Elígio. Salve, mano, salve aí, José, tamo junto. Bom, ser youtuber é bem cansativo, pra ser sincero. Você tem que ficar por conta do seu canal, tipo, muito mesmo, e você fica com uma ansiedade muito grande, tipo, você fica sempre ansioso pra saber como tá o seu canal, se ele vai crescer, se ele não vai crescer e tudo mais, e você tem sempre que tá, tipo, tendo que tá atento no YouTube, postando vídeo, editando, respondendo os inscritos, pelo menos eu gosto de responder meus inscritos, eu tento responder todos. Então, ser youtuber é bem cansativo. E o Zeal e o Elígio, como é que eu conheci? O Elígio foi por conta do Zeal, assisti uns vídeos dele. E o Zeal foi por conta do Patife. O Patife, ele viajou e pediu pra uma galera fazer uns vídeos pra ele. Então, assisti uns vídeos do Patife e eu conheci o Zeal e gostei muito do conteúdo do cara, ele manda bem. Essas thumbnails que eu faço pro vídeo GTA, eu aprendi por conta dele, né? Por causa dele. E é assim que eu conheci ele. Até cheguei a jogar com ele postou... Ontem, se eu estiver postando esse vídeo na quinta, ele postou ontem na quarta um vídeo lá da lenda do Parkour 3, que é outro mapa que ele fez, até rimou, e foi muito da hora, ele me convidou, fiquei muito feliz. Se você estiver assistindo aí, Zeal, muito obrigado pelo convite, foi uma honra jogar com você, joguei com o Elígio, com o Carteiro, um amigo deles lá também, e foi bem legal, cara. E foi assim, o Elígio foi por conta do Zeal, e o Zeal foi por conta do Patife, beleza? O Corujinha Gamer perguntou: qual a sua maior inspiração pra continuar o canal? Manda um salve, é nóis. É nóis, Corujinha, um salve pra você. E minha maior motivação é o apoio que você aí que tá assistindo me dá. Tipo, eu não postaria vídeo se vocês não me apoiassem. Eu fiquei um tempão postando assim, um apoio grande, mas sempre tive apoio pelo menos uma pessoa. E, sério, uma pessoa apoiando já dá uma motivação muito grande pra gente continuar postando vídeo. O Gucretz perguntou qual a corrida mais difícil que eu demorei pra fazer no GTA. Provavelmente foi pra jogar, porque eu nunca fiz na corrida. Um salve, Gu. Gu também joga comigo de vez em quando. Pô, foi o desafio do Montalvão, que eu demorei 4 horas tentando fazer ele. Sim, pra quem não viu, tá aí, só procurar desafio do Montalvão. Demorei 4 horas pra jogar o serviço e eu não consegui terminar, porque é um mapa muito difícil. Teve gente que conseguiu, mas não foi na primeira tentativa, foi tipo várias tentativas, ou porque assistiu alguém fazendo e viu como é que fazia as coisas lá e tudo mais. Então esse foi o mapa mais demorado, foi o desafio do Montalvão, que eu demorei 4 horas e não consegui terminar. Agora o mapa que eu terminei, eu demorei tipo 1 hora e pouca, que foi um wallride muito bizarro que eu joguei uma vez. E também tá no canal aí, só procurar a sessão de wallride aí, que vocês vão ver um wallride que eu demorei acho que 1 hora e 13, beleza? O Franklin Games perguntou quando que eu pretendo fazer minha primeira live stream e também um primeiro encontro de inscritos. Bom, primeiro encontro de inscritos eu não sei, até porque eu não sei se tem gente da minha cidade aqui pra fazer isso. Talvez se um dia eu for pra uma outra cidade que tenha algum amigo meu que mora e seja youtuber e ele for fazer um encontro e tudo mais, posso pensar em fazer, eu vou avisar em vídeo provavelmente. E minha primeira live stream vai ser quando eu tiver internet boa, porque como eu já disse no início do vídeo, eu demoro 8 horas mais ou menos, de 4 a 8 horas pra upar um vídeo pro YouTube, porque minha internet é muito lenta, ou seja, ela não suporta fazer live stream na qualidade boa. Talvez suportaria em 200 e pouco, 360p aqui no YouTube, e isso ficaria muito ruim, muito zoado, então eu prefiro nem tentar, galera. O Paulo Sérgio perguntou se eu moro sozinho. Sim, não, eu vou embolar aqui. Não, não moro sozinho, eu moro com a minha mãe, só eu e ela, beleza? A Mileninha Suave perguntou como você se sente, como eu me sinto, né, sendo um cara super legal.
sei lá, eu me sinto normal. Muito obrigado por você achar isso, que eu sou um cara super legal, mas eu me sinto normal, esse é meu jeito e eu vou continuar sendo desse jeito assim, beleza? O Sou Um YouTuber falou que curte muito meu canal, muito obrigado, cara, por você gostar do meu canal, e perguntou o que eu seria se eu não fosse YouTuber. Bom, eu não sei, por enquanto eu seria estudante como eu sou, porque eu ainda faço faculdade, e então eu divido a faculdade com o canal. Acho que seria isso no momento. O Fast Gamer BR perguntou o que eu fiz pro meu canal crescer rápido e pediu um salve, falou que me ama, tamo junto, cara, um salve pra você. Bom, meu canal não cresceu rápido não, cara, eu acho que você é novo, e então você não chegou a acompanhar meu canal há bastante tempo, mas meu canal tem mais de 2 anos, ele tem acho que quase 2 anos e meio que eu posto vídeo, né? O meu primeiro vídeo foi dia 12 ou 13 de novembro de 2013, então tem muito tempo. Meu canal só foi começar a crescer mais ou menos na metade do ano passado. Tipo, eu entrei em 2015 com 1.000 inscritos. Em 2015, no final de 2015 para 2016, eu peguei quase 10 mil e agora eu tô com 16 mil e pouquinho. Então, não cresceu rápido, cara. Foi muita raça e tá sendo muita luta até hoje, porque é bem complicado de crescer no YouTube hoje em dia, beleza? O Daniel dos Santos perguntou, como você não é o maior YouTuber de gameplays ainda, com conteúdo tão foda, humildade e carisma assim? Cara, muito obrigado, um abraço pra você e muito obrigado por achar isso de mim. E, cara, eu não sei, cara. Eu não me acho tão bom pra ser o maior YouTuber de gameplays ainda, isso vocês que vão ter que dizer, né, se eu sou um bom YouTuber, se meus vídeos são legais. Eu faço o que eu gosto de fazer, eu gravo o que eu gosto de gravar, por isso eu gravo muito GTA, que é o jogo que eu curto mais gravar. Então não sei, talvez um dia eu cresça, talvez um dia não, sei lá, não, um dia também não, né, talvez um dia eu pare de crescer igual eu tô crescendo ultimamente, mas é isso, cara, muito obrigado aí pelo apoio e tamo junto. O Marcelo perguntou quais dicas que eu tenho pra quem tá começando o canal agora. Tamo junto, Marcelo, é nóis. E, bom, a dica que eu dou, cara, é se você gosta de fazer vídeos, se é isso que você realmente gosta e faz por gostar, não desista, cara. Não desista que um dia você vai conseguir chegar bem longe. Eu não achei que eu passaria de 5 mil inscritos, eu tô aí hoje com mais de 16 mil e mais de 2 anos de canal, mas eu não desisti. Então, se você não desistir e continuar postando vídeo, você vai crescer. Só fazer um conteúdo legal que você goste, principalmente. Você não tem que pensar somente nos outros. Tipo assim, eu não tô gravando Minecraft porque eu vejo que muita gente gosta de Minecraft, não, falei errado. Eu não tô gravando GTA porque eu vejo que muita gente gosta de GTA. Eu gravo porque eu gosto de GTA. Se eu não gostasse de GTA, eu não gravaria, cara. Eu não vou gravar um jogo que eu não gosto. Então primeiro você tem que estar bem com você mesmo e fazer o conteúdo. A pessoa que curtir aquele estilo, aquele jogo que você grava, que você joga, vai começar a te acompanhar e um dia você vai crescer, beleza? Kennedy dos Reis perguntou se eu ganho dinheiro com o YouTube. Sim, eu ganho dinheiro, não vou ser mentiroso falando que eu não ganho, mas eu ganho dinheiro. Por isso que eu expliquei do Adblock, né? Porque esse dinheiro me ajuda, porque como eu faço faculdade eu não posso trabalhar, então esse dinheiro me ajuda. É uma coisa bem pequena, eu vou ser sincero, não vou falar quanto que eu ganho, mas é bem baixo. Ou seja, eu ganho sim dinheiro com o YouTube, mas não é muito, é bem pouco. Mas já me ajuda bastante, beleza? O ArtFX perguntou como que está na faculdade, que ele tá chegando lá também. Boa sorte aí, cara. Bom, é bem puxado, cara, não é muito fácil. E faculdade, por exemplo, a minha, tem dia que eu fico de manhã, de tarde e de noite. Tem dia que é só de manhã, tem dia que é só à tarde. Mas é bem puxado. Por isso que tem muita gente que trabalha e estuda, que é complicado, porque, cara, é bem cansativo também. Ainda mais se você tem muito trabalho, muita prova, essas coisas assim, é um pouco puxado. Mas é bem legal, cara. Eu realmente curto muito estar na faculdade. O Wesley Sartori perguntou se eu assisto alguma série, se sim, qual, e manda um salve Wesley, tamo junto. E sim, eu assisto bastante série, no momento assistindo The Walking Dead, na sexta temporada, né? Tem o Demolidor que eu tô quase acabando, tem a segunda temporada de Better Call Saul, que é um spin-off, né, um extra de Breaking Bad. Assisto também The Big Bang Theory, mas qual que eu assisto? Tem bastante. Vikings, que é muito boa, tô também. Todas essas séries que eu falei, eu tô acompanhando a temporada atual. O Caio Soares perguntou se eu acho que o YouTube pode passar a TV um dia, já que várias emissoras estão vendo o sucesso de YouTubers, dos YouTubers, e chamando pra fazer participações em programas de TV pra dar mais audiência a elas. Cara, eu acho que o YouTube já passou a televisão, no caso de quantidade de gente que assiste, pelo menos no Brasil, né? Quantidade de gente que assiste o YouTube por dia no Brasil é um número bem grande, então eu acho que já passou, não é certeza, talvez não, a televisão é bem forte ainda. Eu acho que um dia sim vai passar, ou pode se igualar, ou a televisão pode fazer a parceria com muitos YouTubers pra ela manter a audiência delas. E acho que essa é a minha opinião, cara. Tanto que eu sei que você tá falando do Cucielo, né, que foi convidado pelo Pânico, pra trabalhar no Pânico. Deve ter algum outro YouTube que trabalha em outras emissoras, não sei.
Mas eu acho que se não passou, um dia vai passar, beleza? O Lipe perguntou quando que eu pretendo me mudar pra ter uma net boa e fazer umas lives boladas de 12 horas. Caraca, é muita coisa, hein? Cara, não sei. Se, tipo, se aqui na minha rua em alguns meses não chegar uma internet melhor, eu tiver a oportunidade de mudar, eu vou mudar, mas não sei quando que eu vou me mudar e nem quando vai chegar a internet boa aqui onde eu moro. Bom, galera, então essas aqui foram as perguntas. Peço mil desculpas pra quem eu não respondi, porque o vídeo ia ficar muito grande e teve muita pergunta repetida. Então as perguntas repetidas eu não refiz nesse vídeo. Se você quiser ver eu respondendo elas, só clicar em algum dos links que tá aqui embaixo na descrição, né? Que foram os outros respondendo inscritos. E é isso, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Muito obrigado a todo mundo que mandou pergunta. Muito obrigado a você que eu respondi e também a você que eu não respondi, mas você mandou pergunta, eu agradeço demais. E é isso, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu, espero que vocês tenham gostado, um abraço e até mais.